Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano, junto com Vatican Media e Vatican News, que passa a transmitir diretamente do Santuário de Loreto a Santa Missa presidida pelo Papa Francisco. Nos estúdios da Rádio Vaticano, Silvone José, uma saudação especial a você nesse início de dia, você nesse início de semana. Hoje, a solenidade da Anunciação do Senhor. Imagens que chegam até você do interior da Santa Casa, no Santuário de Loreto. Santo Padre, recordamos, deixou esta manhã o Vaticano para ir a Loreto de helicóptero, onde mais 10 mil pessoas o aguardavam. Momentos centrais dessa visita, a celebração eucarística dentro de instantes, na Santa Casa, assinatura da Carta Pós-Sinodal aos Jovens, o encontro com os doentes e os fiéis em frente ao santuário, concluindo-se a sua visita com o Ângelus. Um clima de grande expectativa reinou nesses dias, nessa belíssima cidade das Marcas, unido à alegria e também a muita curiosidade. Como dissemos, mais de 10 mil pessoas participam desse evento, o evento mais importante do ano para a cidade de Loreto. A visita do Papa, a primeira de Francisco. Número de fiéis refere-se aos que estão dentro da Praça do Santuário, dentro das muralhas históricas da cidade, ao longo das ruelas antigas, provavelmente outros milhares de fiéis esperando o pontífice também passar. Portanto, hoje a cidade de Loreto tem o triplo de seus habitantes que se prepararam aceitando o convite do bispo local. Nas sacadas, nas janelas, bandeiras brancas, amarelas, para dar as boas-vindas ao Santo Padre. O Papa chegou ao heliporto de Monterosso às 9 da manhã, hora local. Em seguida, foi de carro até o santuário, onde, nesse momento, tem início, então, a celebração eucarística. O Papa já entrou na Santa Casa, se deteve por alguns momentos em silêncio, rezando diante da imagem de Nossa Senhora de Loreto. E agora, nós temos o início da Eucaristia. Recordamos na solenidade da Anunciação do Senhor, que quer dizer quando o anjo Gabriel foi enviado a Nazaré para anunciar à Virgem Maria que seria Mãe de Deus, ao que ela respondeu com seu fiat generoso: eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Maria foi escolhida por Deus desde a eternidade para que por obra e graça do Espírito Santo concebesse ao Senhor feito homem, Jesus, segunda pessoa da Santíssima Trindade. A Virgem diz sim a Deus e neste momento se encarna no seio de Maria. E com alegria contemplamos o mistério do Deus Todo-Poderoso que, da origem do mundo, cria todas as coisas com a sua palavra. Porém, dessa vez, escolhe depender da palavra de um frágil ser humano. A Virgem Maria, para poder realizar a encarnação do Filho Redentor. O canto de entrada. Há mais de um século e meio que um Papa não rezava a missa dentro da Santa Casa. O último Papa a rezar foi Pio IX. A Santa Missa será concelebrada por outros dois concelebrantes, um deles, Dom Dalcin, que é o arcebispo de Loreto. Dissemos, Santo Padre assinará a exortação apostólica aos jovens. Ainda no programa da visita, a saudação do Papa aos enfermos, o discurso aos fiéis reunidos na praça com os quais recitará o Ângelus.
na solenidade da Anunciação. E os sinos tocarão em festa em todas as paróquias de Loreto, ao meio-dia, hora local. Será a recordação do anúncio do anjo a Maria e o momento de saudar o Santo Padre. Santo Padre deixa a sacristia e se dirige para a Santa Casa, que se encontra, recordamos, no interior desse belíssimo santuário. Presentes na celebração, quatro jovens e um casal de noivos, os cidadãos do futuro e as famílias do amanhã. Vamos rezar junto com Papa Francisco. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Amém. La pace sia con voi. E con il tuo spirito. Fratelli, per celebrare degnamente i santi misteri, riconosciamo i nostri peccati. Irmãos, reconhecemos então as nossas culpas para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Breve pausa para a reflexão pessoal. Signore, que não sei venuto a condannare, ma a perdonare, abbi pietà di noi. Signore, Cristo, che fai festa per ogni peccatore pentito, abbi pietà di noi. Signore, che perdoni molto a chi molto ama, abbi pietà di noi. Dio Onnipotente, abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Amen. Ti glorifichiamo, ti rendiamo grazie per la tua gloria immensa. Signore Dio, Re del Cielo, Dio Padre Onnipotente, Signore Figlio Unigenito, Gesù Cristo. Gloria, gloria, gloria a Dio. Tu che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Tu che togli i peccati del mondo, accogli la nostra supplica. Tu che siedi alla destra del Padre, abbi pietà di noi. Gloria, gloria, gloria a Dio. Santo, tu solo il Signore, tu solo l'Altissimo, Gesù Cristo.
con lo Spirito Santo, nella gloria di Dio Padre. Amen. Amen. Gloria, gloria, gloria a Dio nell'alto dei cieli, ed in terra pace agli uomini di buona volontà. Canto do Glória e oração do dia. Rezemos. Padre, tu hai voluto che il tuo verbo si facesse. O Deus, quisesse che vosso verbo si fizesse uomo no seio da Virgem Maria. Dai-nos participar da divindade do nosso Redentor, que proclamamos verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Per tutti i secoli dei secoli. Amém. Passamos agora para a liturgia da palavra. É Deus quem nos fala. Dal libro del profeta Isaia. Do livro do profeta Isaías. Il Signore parlò ad Acaz. Daqueles dias o Senhor disse a Acaz: Pede ao Senhor, teu Deus, um sinal, seja do fundo da habitação dos mortos, seja lá do alto. Acaz respondeu: De maneira alguma, não quero pôr o Senhor à prova. Isaías respondeu: Ouvi, casa de Davi, não vos basta fatigar a paciência dos homens, pretendeis cansar também o meu Deus. Por isso, o próprio Senhor vos dará um sinal. Uma virgem conceberá e dará à luz um filho, e o chamará Emanuel, porque Deus está conosco. Palavra do Senhor. Como resposta a essa primeira leitura, o Salmo 39, 40, eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Sacrifício e oferta não gradisci. Sacrifício e oblação não quisestes, mas abristes, Senhor, meus ouvidos. Não pedistes ofertas nem vítimas, holocaustos por nossos pecados. Então eu vos disse: Eis que venho. Nel rotolo del libro su di me è scritto di fare la tua Sobre volontà. Sobre mim está escrito no livro. Com prazer faço a vossa vontade. Guardo em meu coração vossa lei. Boas novas de vossa justiça. Anunciei numa grande assembleia vossa vez. Não fechei os meus lábios. Ho annunciato la tua giustizia nella grande assemblea. Vedi, non tengo chiuse le labbra. Proclamei tutta vostra giustizia. Tu lo sai. Eccomi. Non ho
nascosto la tua giustizia dentro il mio cuore, la tua verità e la tua salvezza ho proclamato. Eccomi. Dunque lei vossa grazia e verdade na presença da grande assembleia. Dalla lettera agli Ebrei. Seconda leitura. Leitura da carta aos Hebreus. Irmãos, pois é impossível que o sangue de touros e de carneiros tire pecados. Eis porque, ao entrar no mundo, Cristo diz: não quiseste sacrifício nem oblação, mas me formaste um corpo. Holocaustos e sacrifícios pelo pecado não te agradam. Então eu disse: eis que venho, porque de mim que está escrito no rolo do livro: venho, ó Deus, para fazer a tua vontade. Disse primeiro: tu não quiseste, tu não recebeste com agrado os sacrifícios, nem as ofertas, nem os holocaustos, nem as vítimas pelo pecado, que quer dizer as imolações legais. Em seguida juntou: eis que venho para fazer a tua vontade. Assim aboliu o antigo regime e estabeleceu uma nova economia. Foi em virtude dessa vontade de Deus que temos sido santificados uma vez para sempre, pela oblação do corpo de Jesus Cristo. Palavra do Senhor. Aclamação ao Evangelho. O Evangelho de hoje, Evangelho de Lucas, capítulo 1, versículos 26 a 38. Eis que conceberás em teu seio e darás à luz um filho. A palavra se fez carne e habitou entre nós, e nós vimos sua glória, que recebe de Deus Pai. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Dal Vangelo secondo Luca. Gloria a te, o Signore. In quel tempo, l'angelo Gabriele fu mandato da Dio in una città della Galilea. Naquele tempo, no sesto mês, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galileia chamada Nazaré, a uma virgem desposada com um homem que se chamava José, da casa de Davi, e o nome da virgem era Maria. Entrando, o anjo disse-lhe: ave cheia de graça, o Senhor é contigo. Perturbou-se ela com estas palavras e pôs-se a pensar no que significaria semelhante saudação. O anjo disse-lhe: não temas, Maria, pois encontraste graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás à luz um filho, e lhe porás o nome de Jesus. Ele será grande e chamar-se-á Filho do Altíssimo. E o Senhor lhe dará o trono de seu pai Davi, e reinará eternamente na casa de Jacó, e o seu reino não terá fim. Maria perguntou então ao anjo: como se fará isso, pois não conheço o homem? Respondeu-lhe o anjo: o Espírito Santo descerá sobre ti, e a força do Altíssimo te envolverá com a sua sombra. Por isso, o ente santo que nascer de ti será chamado Filho de Deus. Também Isabel, tua parenta, até ela concebeu um filho na sua velhice. E já está no sexto mês aquela que é tida por estéril, porque a Deus nenhuma coisa é impossível.
Allora Maria disse: Então disse Maria: ecco la serva del Signore. Eis aqui a serva do Senhor. Per me secondo Faça-se em mim segundo a tua palavra. E l'angelo si allontanò da lei. E o anjo afastou-se dela. Parola del Signore. Palavra da salvação. Este texto recorda também que Jesus está na linha davídica através de José. Enquanto no diálogo entre Maria e o anjo, vê o cumprimento em ti. E recitamos agora o creio. De todas as coisas visíveis e invisíveis, credo em um solo Senhor Jesus Cristo, unigênito Figlio di Dio, nato dal Padre prima di tutti i secoli, Dio da Dio, luce da luce, Dio vero da Dio vero, generato e non creato nella stessa sostanza del Padre. Per mezzo di Lui tutte le cose sono state create. Per noi uomini e per la nostra salvezza discese dal cielo e per opera dello Spirito Santo si è incarnato nel seno della Vergine Maria e si è fatto uomo. Fu crocifisso per noi sotto Ponzio Pilato, morì e fu sepolto. Il terzo giorno è risuscitato secondo le Scritture, è salito al cielo e siede alla destra del Padre e di nuovo verrà nella gloria per giudicare i vivi e i morti e il suo regno non avrà fine. Credo nello Spirito Santo, che è il Signore della vita, e procede dal Padre e dal Figlio, e con il Padre e il Figlio è adorato e glorificato, e ha parlato per mezzo dei profeti. Credo la Chiesa, una santa, cattolica e apostolica. Professo un solo battesimo per il perdono dei peccati. Aspetto la risurrezione dei morti e la vita del mondo che verrà. Amen. Teremos a oração dos fiéis. Maria è l'arca della nuova ed eterna alleanza. Introduz Maria, arca da nova e eterna aliança. Nela se realiza a obra do Espírito Santo, o mistério do Filho de Deus feito homem. Rezemos ao Senhor com fé e humildade. Vamos dizer juntos: seja cumprida em nós a tua palavra, Senhor. Senhor Jesus, acompanhe a Igreja nesse tempo de Quaresma para que ela compartilhe a tua paixão para entrar contigo na alegria da ressurreição. Rezemos. Seja cumprida em nós a tua palavra, Senhor. Senhor Jesus, ilumina com teu Espírito o Papa Francisco para que no seu ministério mostre sempre o teu rosto misericordioso e ensine a verdade que só pode tornar o homem livre. Rezemos. Seja cumprida em nós a tua palavra, Senhor. Senhor Jesus, dá ao mundo inquieto justiça e paz. Ensina-nos a escolher sempre aquilo que favorece a vinda do reino de Deus. Rezemos. Senhor Jesus, ajuda os jovens para que nas escolhas de vidas que abram com docilidade à vontade de Deus e saibam dizer, como Maria, um sim generoso e fiel. Rezemos. Senhor Jesus, consola os enfermos com a presença do Teu Espírito. Sustente com a força da Tua caridade aqueles que os servem e os cuidam. Rezemos. Seja cumprida em nós a tua palavra, Senhor. Infunde no nosso espírito a tua graça, ó Pai, e realize em nós a obra da salvação, iniciada com o sim de Maria. Por Cristo nosso Senhor. Canto do ofertório. Passamos para a liturgia eucarística.
que consiste essencialmente na ceia sacrificial que, sob os sinais do pão e do vinho, representa e perpetua no altar o sacrifício pascal do Cristo Senhor. Frutto della terra, del lavoro dell'uomo. Lo presentiamo a te perché diventi per noi cibo di vita eterna. Bendito seja Deus para sempre. Santo Padre apresenta o pão. Derrama agora um pouco de vinho e um pouco de água no cálice, rezando em silêncio pelo mistério dessa água e desse vinho, possamos participar da divindade do vosso Filho que se dignou assumir a nossa humanidade. Benedetto sei tu, Signore, Dio dell'universo. Bendito sejais, Senhor, Deus do Universo, pelo vinho que recebemos de vossa bondade, fruto da videira e do trabalho humano, que agora vos apresentamos e que para nós se vai se tornar vinho da salvação. Bendito seja Deus para sempre. De coração contrito e humilde, sejamos, Senhor, acolhidos por vós e seja o nosso sacrifício de tal modo oferecido que vos agrade, Senhor, nosso Deus. Santo Padre, lava as mãos, dizendo, lavai-me, Senhor, das minhas faltas e purificai-me de meus pecados. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos esse sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Recebei, ó Deus onipotente, as oferendas de vossa Igreja, que comemora a sua origem e encarnação do vosso Filho, celebrando com alegria esse grande mistério por Cristo nosso Senhor. Signore sia con voi e con il tuo spirito. In alto i nostri cuori sono rivolti al Signore. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. Che cosa buona e giusta. Che veramente cosa buona e giusta nostro Dio. La verdade è giusto e necessario. È nostro dovere di salvação darvos graças sempre in todo lugar, Signor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. All'annuncio dell'angelo, a Virgem Maria recebeu com fé o anúncio do anjo e a sombra do Espírito Santo acolheu com amor no seio puríssimo aquele que, para salvar os seres humanos, quis nascer entre eles. Assim cumpriram-se as promessas feitas a Israel e de modo inefável realiza-se a esperança das nações. Por essa razão, multidão de os anjos e santos se alegra eternamente na vossa presença. Concedei-nos também a nós associar-nos aos seus louvores, cantando uma só voz. Padre Clementissimo, noi ti supplichiamo e ti chiediamo per Gesù Cristo, tuo Figlio, nostro Signore, di accettare questi doni, di benedire queste offerte, questo santo e immacolato sacrificio. Noi te lo offriamo anzitutto per la tua Chiesa Santa e Cattolica, perché tu le dia pace, la protegga, la raccolga nell'unità,
Nós oferecemos pela vossa Igreja Santa e Católica, concedei-lhe paz e proteção, unindo-nos num só corpo e governando-a por toda a terra. Nós oferecemos também pelo vosso servo Papa e também por aqueles que guardam a fé que receberam dos apóstolos. Ricordati di tutti i presenti, dei quali conosce la fede e la devozione. Per loro ti offriamo. Per il Pai dos nossos filhos e filhas presentes, dos quais conheceis a fidelidade e dedicação em vos servir. Eles vos oferecem convosco esse sacrifício e louvor por si e por todos os seus, e levam a vós as suas preces para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Em comunhão com toda a Igreja, veneramos a sempre Virgem Maria, Mãe de Deus, Mãe de nosso Deus e Senhor Jesus Cristo, e também São José, Esposo de Maria, os santos apóstolos e mártires, Pedro e Paulo, André, Tiago e João, Tomé, Tiago e Filipe, Bartolomeu e Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio e Cipriano, Lourenço e Crisógono, João e Paulo, Cosme e Damião, e todos os santos, por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção. Aceita com benevolência, ó Senhor, a oferta que te apresentamos nós, tuoi ministri, e toda a tua família. Dispone nella tua pace i nostri giorni. Salvaci dalla dannazione eterna e accoglici nel gregge degli eletti. Santifica, ó Dio, esta oferta com a potência. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar essas oferendas a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Dignai-vos, ó Pai, o corpo e o sangue de teu amantíssimo Filho e Senhor nosso Jesus Cristo. A vigília da sua passione, ele prese o pane nelle sue mani sante e venerabili. E alzando gli occhi al cielo, a te, Dio Padre suo onnipotente, rese grazie con la preghiera di benedizione. Spezzò il pane, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Adoremos o corpo di Cristo. Dopo la cena, allo stesso modo, prese questo glorioso calice nelle sue mani sante e venerabili. Ti rese grazie con la preghiera di benedizione. Lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dai peccati. Fate questo in memoria di me. Adoremos o sangue de Cristo. Mistério da fé. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Em questo sacrifício, Padre, noi tuoi ministri e tuo popolo santo, celebriamo il memoriale della. Celebrando, pois, a memória da paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício perfeito e santo, pão da vida eterna e cálice da salvação. Volgi sulla nostra oferta il tuo sguardo sereno e benigno. Como hai voluto accettare i doni di Abel e giusto. Recebei, ó Pai, esta oferenda, como recebestes a oferta de Abel, o sacrifício de Abraão e os dons de Melquisedeque. Nós vos suplicamos que ela seja levada à vossa presença
para que, ao participarmos desse altar, recebendo o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. Ao santo mistério do corpo e sangue de teu Filho, scenda a pienezza de ogni graça e benedizione del cielo. Ricordati, Signore, dei tuoi fedeli che ci hanno preceduto. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas que partiram desta vida marcados com o sinal da fé. Dona loro, Signore, e a tutti quelli che riposano. A eles e a todos que adormeceram no Cristo, concedei a felicidade, a luz e a paz. E a todos nós, ministros pecadores, que confiamos na vossa imensa misericórdia, concedei não só por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista, Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade e Perpétua, Águida e Luzia, Inês, Cecília, Anastácia, e todos os vossos santos, por Cristo, Senhor nosso. Per Cristo, con Cristo, in Cristo. A te, Dio Padre Onnipotente, omnia gloria, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Passiamo al rito da comunione. Obedienti alla parola del Salvatore. Obedienti alla parola del Salvatore, formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer. Sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, Signore, da tutti i mali. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, guardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. A oração e o rito da paz. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Irmãos, saudai-vos em Cristo Jesus, um sinal de paz, um gesto de comunhão fraterna. Santo Padre, agora saúde quem está dentro da Santa Casa. Enquanto se canta o Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Santo Padre agora comunga as duas espécies, reza em silêncio, que o corpo de Cristo me guarde para a vida eterna, que o sangue de Cristo me guarde para a vida eterna. E o canto de comunhão. Estamos transmitindo ao vivo do Santuário de Loreto,
da Santa Casa, do interior da Santa Casa, onde Papa Francisco preside a Santa Missa. Nesse 25 de março, data em que a Igreja Católica celebra a solenidade da Anunciação do Senhor. Festa que é muito antiga e foi sempre considerada entre as maiores. Santo Padre da Comunhão, o tempo de Santo Agostinho, como ele próprio declara, já estava fixado no dia 25 de março. O 10º Concílio de Toledo, de 656, chama a solenidade desse dia de festa por excelência da Mãe de Deus, a grande festa da Virgem. Porque essa solenidade coincidia com o tempo da Paixão. A Igreja de Toledo fixou em 18 de dezembro, de Milão, no domingo anterior ao Natal, mas como a Igreja Romana, já no século IX, a colocou no seu próprio dia, foi pelas outras depois imitada. A festa da Anunciação do Anjo à Virgem é comemorada desde o século V no Oriente e a partir do século VI no Ocidente, 9 meses antes do Natal. Celebramos hoje o mistério da encarnação de Jesus. O arcanjo Gabriel vai a Nazaré e diante da Virgem Maria manifesta-lhe o desejo de Deus, que por obra e graça divina ela se tornasse a mãe do Salvador. E Maria, mesmo não compreendendo a profundidade do mistério, se declara totalmente voltada para cumprir a vontade do Senhor. Maria era uma jovem simples, noiva de José, um carpinteiro da linhagem da casa de Davi. Como vimos, Maria perturbou-se ao receber do anjo o aviso que fora escolhida para dar à luz ao Filho de Deus, a quem deveria dar o nome de Jesus, e que ele era enviado para salvar a humanidade, cujo reino seria eterno. Chamado Filho de Deus. Ele que será, que nascerá de ti, será chamado Filho de Deus. Deus conosco. E a oração após a comunhão. Há mais de um século e meio que um Papa não rezava missa dentro da Santa Casa. O último Papa a rezar foi Pio IX. O Padre, que ci hai accolti a tua mensa, conferma in noi. Ó Deus, confirmai em nossos corações os mistérios da verdadeira fé, para que, proclamando o verdadeiro Deus e verdadeiro homem, aquele que nasceu da Virgem, cheguemos à felicidade eterna pelo poder da sua ressurreição. Per Cristo nosso Signore. Amen. Agora nos preparamos para a bênção final. E con il tuo Spirito. Vi benedica, Dio Onnipotente, Padre, Figlio, Spirito Santo. Amen. Nel tempo inizio andiamo in pace. Rendiamo grazie a Dio. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Assim se conclui a Eucaristia na Santa Casa. Agora, ao término da Santa Missa, o Santo Padre irá assinar a carta pós-sinodal aos jovens. Canto final. Esse santuário foi por séculos, e ainda hoje é um dos mais importantes lugares de peregrinação no mundo católico. Foi visitado, segundo a história, por cerca de 200 santos e beatos, e por vários papas.
De acordo com uma antiga tradição, hoje comprovada por pesquisas históricas e arqueológicas, a Santa Sé, a Santa Casa, é precisamente a Casa de Nazaré, onde Maria nasceu. Santo Padre agora entrega uma rosa de ouro, que é mais do que uma rosa. Já recordamos, é uma... é uma tradição já quando o Santo Padre vai aos santuários, tem levar uma. E o Santo Padre assinou nesse momento também a exortação apostólica aos jovens e entrega ao arcebispo de Loreto, Dom Fábio Dalcin. O documento do sínodo sobre os jovens significa precisamente confiar a Nossa Senhora de Loreto também o bom êxito de todo o trabalho sinodal, da atenção educativa que o sínodo chamou a atenção e que a carta agora relança para toda a Igreja e para o mundo. Papa assina no Santuário de Loreto. E desse lugar vai ganhar o mundo. A exortação pós-sinodal. Uma carta aos jovens. Vive Cristo, esperança nossa. Esse é o nome, cujo texto original é em espanhol. E o gesto do Santo Padre traduz sua intenção de confiar à Virgem Maria o documento que sela o trabalho do Sínodo dos Bispos, recordamos, realizado no Vaticano de 3 a 28 de outubro de 2018, sobre o tema Os Jovens, a Fé e o Discernimento Vocacional. Santo Padre, como podemos notar momentos atrás, assinou a carta pós-sinodal, que tem um valor muito interessante, muito importante, porque está ligado também ao evento da primeira visita, recordamos, do Papa João XXIII, quando ele foi exatamente a esse santuário, o Santuário de Loreto, para confiar os êxitos do Concílio Vaticano II. De certo modo, ligar Loreto à Santa Casa, o documento do Sínodo agora sobre os jovens, significa precisamente confiar a Nossa Senhora de Loreto também o bom êxito de todo o trabalho sinodal. Essa é uma leitura muito interessante, feita por Dom Fábio Dalcin, recordamos, o arcebispo de Loreto, que recebe o Santo Padre neste santuário. Santuário, como dissemos, é um santuário muito, muito importante para a vida dos italianos. De Roma a Loreto, passando pela Jornada Mundial da Juventude no Panamá, com uma única destinação, os jovens de todo o mundo. Essa é a exortação apostólica pós-sinodal em forma de carta aos jovens, que hoje o Papa assinou e confiou à Virgem Maria nessa sua visita a Loreto, que tem um caminho, um longo caminho, um percurso graças à bússola de Cristo. Vive Cristo, esperança nossa, é de fato o título do texto original, recordamos,
em espanhol e que será publicado proximamente em outras línguas. Mas a primeira página desse documento, em certo modo, o Papa Francisco escreveu no dia 13 de maio de 2017. Naquele dia é publicado o documento preparatório do sínodo e o pontífice decidiu então de acompanhá-lo com uma carta na qual ele convidava então os jovens a deixar-se para um futuro não conhecido, mas portador de seguras realizações, sempre acompanhados por Deus. E assim, de fato, o pontífice escrevia aos jovens 2 anos atrás: o mundo melhor se constrói também graças a vocês, ao seu desejo de mudanças e à sua generosidade. Nesse momento, o Santo Padre está saudando a comunidade dos freis capuchinhos e também das monjas de clausura. É um momento muito esperado pelos capuchinhos, que recordamos, são eles que administram este santuário, têm a responsabilidade da administração deste santuário. Na sequência, o Papa também irá saudar os enfermos presentes dentro do santuário e depois vai sair sobre o sagrado do santuário para o encontro com os fiéis. Ali nós teremos uma saudação de Dom Fábio D'Alcin. Santo Padre fará também um discurso e com todos irá rezar a oração mariana do Ângelus. Santo Padre almoçará com os bispos e depois, por volta das 14h30, mais ou menos é o horário previsto, horário local, Santo Padre deixa o santuário, vai ao heliporto de Montorso, se despede e retorna ao Vaticano, chegando ao Vaticano por volta de 15 para as 4 da tarde. Santo Padre ainda, nesse momento, saúde, como dissemos, a comunidade dos freis capuchinhos. A gruta, recordamos, a casa, podemos ver o interior agora, é completamente circundado por belíssimo mármore, todo trabalhado. Esse santuário foi por séculos e ainda, como dissemos antes, um dos lugares mais importantes de peregrinação, não só de italianos, mas de fiéis de outras partes do mundo, visitado, segundo a história, por cerca de 200 santos, beatos e vários papas. De acordo com uma antiga tradição, hoje comprovada por pesquisas históricas e arqueológicas, a Santa Casa é precisamente a casa de Nazaré, onde Maria nasceu, foi educada e recebeu o anúncio evangélico. A casa era composta por uma sala de alvenaria, composta por 3 paredes de pedra, colocadas diante de uma gruta escavada na rocha. A gruta é ainda hoje venerada em Nazaré, na Basílica da Anunciação, enquanto as 3 paredes de pedra, segundo a tradição, foram transportadas para Loreto, mais ou menos no ano de 1294, quando os cruzados foram expulsos da Palestina. Documentos e escavações arqueológicas confirmam a hipótese de que as paredes da Santa Casa foram transportadas para Loreto, no navio, por iniciativa da nobre família Angeli. Um documento datado já de 1294 e descoberto recentemente atestaria que Nicéforo Angeli, que é um déspota de Piro, ao conceder sua filha Itamar em casamento a Filipe de Taranto, filho do rei de Nápoles, Carlos II de Anjou, deu-lhe então como dote vários bens, entre os quais figuram as pedras sagradas tiradas da casa de Nossa Senhora. A partir de meados de 1400, para proteger essas humildes pedras, né, essas paredes de pedras, e para acolher crescente multidão de peregrinos que visitavam então a relíquia, iniciou-se em Loreto a construção desse magnífico santuário. E como dissemos antes, o Papa celebrou a Santa Missa no interior da Santa Casa. Francisco é o primeiro Papa a celebrar dentro da Santa Casa há 162 anos. Passaram-se 162 anos desde a última missa celebrada por um Papa dentro da Santa Casa. Era Pio IX. Portanto, há um valor muito forte essa ligação com a casa, a família, o lugar da família de Nazaré, a primeira igreja doméstica. Santo Padre ainda está saudando, nesse momento, os integrantes da comunidade dos Frades Capuchinhos. Nesse momento, saúda
Dom Cardeal Baldiceira, recordamos, secretário do Sínodo dos Bispos, que é, digamos, a conclusão de todo esse itinerário, dessa caminhada do Sinodal, que vem de Roma a Loreto, passando naturalmente pela Jornada Mundial da Juventude no Panamá. Nesse momento, sempre a saudação do Santo Padre com os colaboradores, inclusive, da Curia Romana, que se fazem presente nesta manhã. Muitos bispos e arcebispos da região das Marcas, com os quais o Santo Padre mais tarde irá almoçar. Como dissemos antes, o Santo Padre teve, concluindo essa saudação, vai saudar também alguns enfermos presentes dentro do santuário e depois irá sair no sagrado, no átrio desse santuário. Vai fazer um discurso que é precedido pela saudação de Dom Fábio, e irá recitar com os presentes a oração mariana do Ângelus. Santo Padre, nesse momento, está saudando as monjas de clausura, que hoje saíram da clausura para vir saudar Papa Francisco. Vive Cristo, esperança nossa. São as primeiras palavras do texto original em espanhol da exortação apostólica pós-sinodal, em forma de carta aos jovens que o Papa assinou momentos atrás, na solenidade da Anunciação do Senhor, no interior da casa, da Santa Casa, em Loreto. O gesto do Papa traduz a sua intenção, como dissemos antes, de confiar à Virgem Maria esse documento que sela o trabalho do Sínodo dos Bispos realizado no Vaticano. Texto da exortação, recordamos, o original é em espanhol, está sendo traduzido também em outras línguas. O aspecto mais significativo dessa visita, segundo o próprio arcebispo delegado pontifício de Loreto, Dom Fábio, que se encontra à esquerda do Santo Padre, o aspecto mais significativo da visita é justamente essa assinatura da carta pós-sinodal. Fato que também é excepcional, porque tais documentos são geralmente assinados no Vaticano. Desta vez, o Papa optou por fazê-lo em Loreto, que assim se torna, como disse Dom Fábio, guardiã da memória histórica e viva. Como dissemos também, ao meio-dia, quando o Papa rezar a oração do Ângelus, os sinos de cada igreja da região das Marcas tocarão uníssono, sinal de celebração, mas sobretudo de grande unidade. Ao jornal Resto del Calino, o arcebispo revelou que à tarde, sempre falando sobre esse momento da expectativa que se falava, não, da visita do Santo Padre. A mensagem dessa visita, a mensagem que deve passar é que Loreto é uma cidade acolhedora, aberta. Possibilidade de acesso ao vento, recordamos, era a todos também. O Papa conversa ainda. O Papa conversa com as monjas, é um momento muito importante também para elas, né? Elas que dedicam a sua vida à oração. Santo Padre continua ainda a conversar com elas, inclusive uma das irmãs, dizendo que queria confessar, o Papa disse, eu vou mandar um confessor para você. Esse é o momento vivido pelo Santo Padre, que deixou o Vaticano e foi até Loreto, a região das Marcas.
os refletores focados hoje também para os jovens, podemos ver, né? Nós temos muitos enfermos, mas muitos jovens também, Loreto, uma delegação de jovens da Unitalse, é uma associação que se dedica à peregrinação de doentes, que concluiu seu encontro nacional no dia de ontem. Eram mais de 800 jovens, um número muito além do esperado, e que certamente estão presentes nesta visita de Francisco. Os jovens que se fazem presente, vemos também alguns integrantes da comunidade. O Papa tira a mão porque não quer que as pessoas beijem a sua mão. Não, tirem, não beijem. Simplesmente é um momento. Eu sou como vocês. Santo Padre, esses são também. Ele tira a mão e não. É uma expressão do Santo Padre para falar também da gestualidade. Tira, simplesmente tira. As pessoas ainda não aprenderam, né? Da gestualidade de Francisco. Ele quer olhar nos olhos. Quer olhar nos olhos das pessoas. Conversa com os jovens. E assim que o Santo Padre terminar, então, este momento, vai saudar ainda os enfermos e depois estará reunindo-se com os peregrinos e fiéis que se encontram do lado de fora. São mais de 10 mil aqueles que se encontram do lado de fora do santuário, aguardando o Santo Padre. O Santo Padre irá dirigir a palavra a eles. Irá também, recordamos, abençoar, rezando a oração mariana do Ângelus. Pois, no programa, o Santo Padre deverá almoçar com os bispos, depois deixa o santuário, retornando ao Vaticano. São muitos lindos jovens que estão saudando o Santo Padre. Vimos alguns escoteiros e alguém pede, posso abraçá-lo, Santo Padre. Santo Padre, naturalmente, não se furta a ao desejo dos jovens, mas também seu desejo de encontrar o rebanho, os jovens, como dissemos antes também, que representam o futuro. Cidadãos do futuro e as famílias do amanhã. Estamos presentes na celebração, recordamos muitos jovens e o Santo Padre continuou ainda esse momento do Santo Padre, que conclui assim a sua saudação, seja à comunidade do santuário, seja às monjas, e seja também aos jovens da Unitalse, jovens que representam um pouco os jovens do mundo inteiro, que recebem hoje essa exortação, a exortação pós-sinodal, que é uma carta, né? Uma carta que o Santo Padre dirige aos jovens do mundo inteiro. Essa carta que depois, temos certeza que também os jovens brasileiros, os jovens latino-americanos, estarão lendo com muita atenção e meditando, colocando em prática aquilo que essa exortação pós-sinodal traz, né? Aquilo que é fruto de todo este momento de reflexão que nós tivemos aqui no Vaticano. Realmente é uma continuidade, não é simplesmente a chegada. Através desse documento se chega à conclusão de um percurso, não. Absolutamente é um percurso que deve continuar dentro das nossas realidades, dentro da nossa juventude, dentro das nossas comunidades, dos nossos grupos de jovens. O Papa fala sempre, vocês não são futuro, vocês são a presença na igreja hoje, vocês são o hoje da igreja.
Naturalmente, vocês, dentro dessa geração, serão aqueles que governarão o mundo, serão aqueles que serão os pilares da própria igreja, mas vocês são uma realidade de hoje. Santo Padre recebe o aplauso da comunidade, das irmãs, dos monges, dos capuchinhos, das monges de clausura. Papa que visita Loreto também como um peregrino que cumpre o seu ato de devoção e oração na Santa Casa. Papa volta para o interior da Santa Casa. Creio que se detém ainda mais um momento em oração. Não temos uma programação definida, mas Santo Padre volta para o interior da Santa Casa. E agora, eu creio que se apresenta, vamos dizer assim, a casa ao Santo Padre. Porque na chegada, recordamos, o Santo Padre entrou diretamente e permaneceu em silêncio, em oração. E agora deixa, então, o interior da Santa Casa e vai encontrar, naturalmente, os enfermos que se encontram dentro desta. E saudou de modo muito alegre todos aqueles que se encontram dentro. Ecco. Vamos. É um grupo de surdos que se encontram. É porque da gestualidade do Santo Pastoral dos Surdos das Marcas. Este é o grupo que nesse momento o Santo Padre está. E o Papa está abençoando a todos. Pastoral dos Surdos da região das Marcas. É onde se encontra, recordamos, o Santuário de Loreto. Querem fazer uma foto, pedem para fazer uma foto com o Santo Padre. Naturalmente, Santo Padre não se furta a esse desejo. Estamos transmitindo ao vivo para você do Santuário de Loreto, onde nós temos a Santa Casa. Recordamos o carinho do Santo Padre também para com as crianças, os jovens e assim. Perfeito, a saudação conclui-se. Agora o Santo Padre é previsto de deixar o interior do santuário, onde nós temos na parte de fora, no pátio interno, enfim, nas ruas adjacentes, na parte de ingresso, mais de 10 mil fiéis que aguardam também o Santo Padre e seguiram a Santa Missa através dos telões. O Santo Padre se despede, podemos dizer, da Santa Casa. E agora, passando pela nave central da Basílica, do Santuário de Nossa Senhora de Loreto. Ali nós encontramos muitas pessoas com problemas. Santo Padre abençoa uma criança nos braços de sua mãe. E lentamente, agora o Santo Padre, podemos ter certeza, aqui ele não tem pressa. Se detém, lê, abençoa o rosário. Sabemos do profundo afeto que o Santo Padre tem pelos enfermos. Bem-vindo, peregrino, disse a senhora de cadeira de rodas. O Papa saudou antigamente em Libras a comunidade surda, né, uma comunidade de surdos da região das Marcas. Temos uma pastoral, uma senhora dentro. Deitado em uma maca. Santo Padre se detém, pergunta quem é ela e a abençoa. Pessoas idosas, pessoas carentes, pessoas jovens, crianças,
E sim, Papa, chega pertinho deles. É. O pastor é entre as suas ovelhas. O carinho e afeto de uma mãe, de uma mão na cabeça, de uma mão estendida. Gestos que se perpetuam na memória dessas pessoas. E ficaram guardados através dessas milhares de fotografias que nesse momento são tiradas. Sempre. Reze por mim, disse o Santo Padre, e a resposta, sempre. Essa é um pouco a dimensão dos nossos pastores e do nosso pastor. Daqueles que têm necessidade de um abraço, de um conforto, de um olhar, de uma bênção. Esse é o gesto que Papa Francisco ensina a todos nós, mas também aos nossos pastores. Quando fala de ter o cheiro das ovelhas, não é o cheiro da distância, mas é o cheiro da proximidade. Pessoas que estão desde as 5, 6 da manhã, que chegaram muito cedo para poder entrar, para estarem presentes nesse encontro com o Papa. Para muitos, um momento singular, único na existência. Nós fizemos uma carta, diz a irmã para ele. Uma carta para o Santo Padre. É. E uma bênção pelos 25 anos, pede a irmã. É um momento. E cada um diz, sou do Piemonte. E querem beijar a mão do Papa. E o Papa não deixa, né? Não quer. Não faz parte do seu ser. Pedem naturalmente. Para que o Papa possa abençoar. Santo Padre, peço a sua bênção que eu tenho tanta necessidade, diz a senhora. Lentamente, Santo Padre vai a todos com carinho e afeto. Um sacerdote, daquilo que a gente pode entender, cego. Santo Padre, o abençoa. É um momento vivido com grandíssima intensidade, não só pelas pessoas que sofrem, que padecem alguma doença, que têm alguma necessidade, mas tenho certeza também pelo Santo Padre. É ali que o Santo Padre é o presente. 10 anos está fazendo, o Santo Padre dá um rosário especial para essa criança que tem 10 anos. Papa gira, mais uma vez, vai também às demais pessoas que estão perto dessa nave central. E é claro, o afeto, o carinho, o Papa dispensa a todos, pequenos e grandes. Dizendo, é o presente de cumpleaños ou de aniversário hoje dessa senhora. Uma carta ao Santo Padre e o Papa também lhe retribui com um rosário. Pessoas com Down, pessoas que têm uma de... O Santo Padre coloca a cabeça e reza. Para quê? Esse é um momento em que quer também a mãe imortalizar o encontro do Santo Padre com seu filho. Esse aqui é sempre. Cada um contando um pouquinho do seu problema, da sua história, da sua tristeza, das suas dificuldades. E Francisco abençoa a todos. É.
alguém que chama o Santo Padre, e naturalmente ele vai até lá. É uma criança que chora. E, Santo Padre, as pessoas querem tocar o Santo Padre, tocar a sua mão. Mas nesse momento, Santo Padre está conversando com o menino. Sei exatamente de suas dificuldades. Deu de presente também a ele um rosário. Vemos os pais muito, muito emocionados pelo carinho com que o Papa dedica aos seus filhos. Pede para abençoar. Pede para abençoar o filho também. Isso. E todos querem o Papa, claro. Você pede Papa Francisco. É, cada um quer receber a bênção, tocar a sua mão, olhar, quem sabe trocar alguma palavra, imortalizá-lo numa fotografia. Recordamos que essas pessoas se encontram dentro do Santuário de Loreto, meta de peregrinação de muitas pessoas que vão em busca também do alívio, não só para o corpo, mas principalmente para o alívio da alma. Vemos quantas pessoas que sofrem, padecem necessidades. E o Papa, um a um, estende sua mão, abençoa e dá o seu carinho. Este é o nosso Papa Francisco. Diz Papa Francisco, meu filho tem o mesmo nome seu, Francisco. Ecco Francesco, junto com Francesco. E o outro se chama Giovanni Paolo, João Paulo. A gente entende que o Santo Padre, quando nós temos as crianças e os idosos, ele para. Essa é a expressão do pastor, que tem o cheiro das ovelhas. E não é uma retórica, são gestos concretos. Como dissemos antes, o Papa gastaria muito tempo. Não tem tempo para o Papa Francisco. É o Papa, grita a jovem. É o Papa, é o Papa. É o Papa. É o Papa. Podemos entender a emoção dessas pessoas. Naturalmente, o choro brota espontâneo, as lágrimas correm. É um sinal de um amor também do rebanho pelo seu pastor. Cartas e mais cartas. Mensagens ao Santo Padre. Mensagem de uma vida. É também uma pessoa dentro de uma maca, uma senhora. Esses são jovens da Unital, mas não só jovens, que cuidam e levam para os santuários as pessoas enfermas. Essa é. Esse é um trabalho realmente de voluntariado. Muito, muito bonito, muito eficaz. Porque é a transmissão de um gesto de doação total. Cuidam dessas pessoas no transporte para os santuários de toda a Europa. Outro braço.
mãe com os filhos. E claro, muitas vezes as mães são mais emocionadas que os próprios filhos, mas é importante. É esperto esse, diz o Santo Padre, que vai diretamente e abraça o Santo Padre. Que alegria de ver Papa Francisco também com as crianças. Viu? Abraçou o Papa. Que Deus abençoe você, diz Francisco. Papa saúda o coro. Agora estou ouvindo vocês. Vocês estão me ouvindo? Naturalmente, sim. Imagens ainda do interior do Santuário de Loreto. Santo Padre conclui assim esse seu momento. Era previsto o encontro com as pessoas enfermas. E agora... deve, ao som da música Tu és Petrus, Tu és Pedro, vai deixar o interior da Basílica, do Santuário de Loreto. Francisco ainda se detém com mais alguns enfermos antes da sua saída. Vemos emoção no rosto das pessoas nesse momento singular de estar com o Papa Francisco. Papa Francisco agora deixa o interior do santuário. E agora, com as crianças, os jovens, sai para a praça central desse magnífico santuário. Francisco, Francisco, é o som que se ouve da boca, principalmente dos nossos jovens, e são muitos os jovens que se encontram nesse pátio diante do Santuário de Loreto. Prevista uma saudação agora. Do arcebispo de Loreto, Dom Fábio. Dom Fábio Delsin. Imagens agora que nos dão um pouquinho da dimensão deste pátio interno do santuário. As ruas também de acesso totalmente tomadas por peregrinos. Santo Padre, benvenuto. Santo Padre, bem-vindo. Inicia Dom Fábio. E glielo vogliamo dire. E queremos dizer-lhe anche também
com as palavras que o centurião Cornélio dirigiu ao apóstolo Pedro. Fizestes bem em vir. Nos Atos dos Apóstolos, recordamos. Hai fatto una cosa buona a venire a Loreto. Fizes bem em vir a Loreto, porque sabemos o quanto o Senhor desejava fazer-se peregrino à Casa Santa, Santa Casa. Mas também nós o esperávamos. Aqui estamos todos, felizes em recebê-lo e escutá-lo. Aqui estão os fiéis, os sacerdotes, os religiosos, não só de Loreto e das Marcas com seus bispos, mas também outros fiéis de várias cidades e nações. Há amigos, crentes e não crentes, que na Santa Casa reconhecem um ideal lugar comum onde partilhar e concretizar a convivência respeitosa e o desejo de construir juntos a paz, especialmente os doentes, que desde a chegada da casa de Nazaré nessa colina experimentaram a presença de Maria e aqui continuam a obter cura espiritual e física. Muitos não podendo estar aqui, seguem hoje através do rádio e da televisão. Há famílias, também aqueles que iniciaram o caminho de espiritualidade proposto pelo santuário, e aquelas marcadas pelo terremoto que estão esperando ainda para voltar para suas casas. Nesse canto de Terra Santa, todas encontram a graça de recomeçar e fortalecer sua vocação missionária. Aos rapazes e moços, aqui está um grupo. Rappresentano tutti i loro coetanei. Representam todos os seus coetâneos. Que tiram força do Sim de Maria para aceitar o plano de Deus em suas vidas. Santo Padre, obrigado por ter escolhido a Santa Casa para assinar o documento dos jovens, que é fruto do sínodo a eles dedicado, e por ter desejado que o Centro João Paulo II de Montorso se torna um lugar de concreta realização. Lei oggi incoraggia ancora una volta. Hoje o Senhor incoraggia novamente toda a Igreja a dirigir-se a Maria, a confiar-se a ela, para percorrer o caminho da misericórdia e da acolhida, com humildade e simplicidade. Sua presença conferma a universalidade desse santuário, guardião das pedras que ainda vibram com aquele sim que renovou o mundo. Depois da oração do Ângelus, soarão em festa os sinos de todas as torres das Marcas. Vou recordar a saudação do anjo à Virgem, mas serão também a saudação afetuosa que esta bela terra das Marcas lhe dirige, assegurando-lhe constantes orações pelo seu ministério. Santo Padre, obrigado de coração e abençoe-nos. Esta, então, a saudação do arcebispo de Loreto, Dom Fábio Del Sin, que agradece a presença do Santo Padre. E agora, o discurso que o Santo Padre irá fazer aos presentes. E brota sempre um Viva o Papa.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Queridos irmãos e irmãs, bom dia. E grazie. E obrigado. Grazie, grazie. Obrigado. Della vostra calorosa accoglienza. Pela grazie. Calorosa acolhida. Muito obrigado. Le parole dell'angelo. As palavras do anjo Gabriel a Maria, alegrai-vos cheia de graça, ressoam de modo especial nesse santuário, lugar privilegiado para contemplar o mistério da encarnação do Filho de Deus, que de fato são conservadas as paredes que, segundo a tradição, vêm de Nazaré, onde a Santíssima Virgem disse seu sim, tornando-se mãe de Jesus. Desde quando a que é chamada Casa de Maria se tornou uma presença venerada e amada nesta colina, a Mãe de Deus nunca deixou de obter benefícios espirituais para aqueles que, com fé e devoção, vêm aqui para deter-se em oração. Eu também estou hoje entre esses e agradeço a Deus que me concedeu isso, precisamente na festa da Anunciação. Saúdo as autoridades com gratidão pela acolhida e a colaboração. Saúdo Dom Fábio Dalcin, que se é feito intérprete. Que se fez intérprete dos sentimentos de todos vocês. Com ele, saúdo os demais prelados, os sacerdotes, as pessoas consagradas, com um pensamento especial para os frades capuchinhos, aos quais é confiada a custódia desse insigne santuário, tão caro ao povo italiano. São bravos esses capuchinhos. Esses capuchinhos desse Santo Padre. Sempre, sempre em confessionário. Sempre nos confessionários. Sempre. Ao ponto que quando você entra, tem sempre pelo menos um, ou dois, três, quatro, mas sempre. Seja de dia até o fim do dia. E esse é um trabalho difícil. São muito bons e agradeço de modo especial pelo precioso ministério do confessionário, continuado durante todo o dia. E a todos vocês, cidadãos de Loreto e peregrinos aqui reunidos, dirijo a minha cordial saudação. Nesse oásis de silêncio e piedade, muitos vêm da Itália e de todo o mundo para buscar força e esperança. Penso em particular nos jovens, nas famílias, nos enfermos. A Santa Casa é a casa dos jovens, porque aqui a Virgem Maria, a jovem mulher cheia de graça, continua a falar às novas gerações, acompanhando cada um na busca de sua vocação. Por isso quis assinar aqui a exortação apostólica, fruto do sínodo dedicado aos jovens. Se intitula Christus Vivit. Cristo vive. É intitulada Christus Vivit, Cristo vive. No evento da Anunciação aparece a dinâmica da vocação, expressa nos três momentos que marcaram o sínodo: a escuta da palavra, projeto de Deus, discernimento e decisão. O primeiro momento da escuta manifesta-se naquelas palavras do anjo: não temas, Maria, conceberás um filho. Lhe darás a luz e o chamarás Jesus. É sempre Deus quem toma a iniciativa de chamar a segui-lo. É Deus que toma a iniciativa. É Ele por primeiro. Ele faz a estrada na nossa vida. O chamado à fé e a um caminho coerente de vida cristã ou de especial consagração é uma entrada discreta, mas forte de Deus na vida de um jovem, para lhe oferecer
o dom do seu amor. Precisamos estar prontos e dispostos a escutar e acolher a voz de Deus, que não se reconhece no barulho e na agitação. Seu plano para a nossa vida pessoal e social não se percebe permanecendo na superfície, mas descendo a um nível mais profundo, onde as forças morais e espirituais atuam. É aí que Maria convida os jovens a descer e a sintonizar-se com a ação de Deus. O segundo momento de cada vocação é o discernimento. Expresso nas palavras de Maria. Como ocorrerá isso? Maria não duvida. A sua pergunta não é uma falta de fé. Ao contrário, exprime precisamente o seu desejo de descobrir as surpresas de Deus. Nela, a atenção, acolher todas as exigências do projeto de Deus sobre sua vida, a conhecê-lo nos seus vários modos para tornar mais responsável e mais completa a sua colaboração. E o comportamento preciso do discípulo. Toda a colaboração humana, a iniciativa gratuita de Deus, se deve inspirar a um aprofundamento das próprias capacidades e atitudes, conjugado com a consciência que é sempre Deus a atuar, a agir. Assim também a pobreza e a pequenez daqueles que o Senhor chama a segui-lo no caminho do Evangelho se transforma na riqueza da manifestação do Senhor e na força do Todo-Poderoso. A decisão é a terceira passagem que caracteriza cada vocação cristã. É explicado pela resposta de Maria ao anjo. Corre em mim segundo a tua palavra. O seu sim ao projeto de salvação de Deus, atuado através da encarnação, é entregue a Ele de toda a sua vida. É o sim da confiança cheia, plena e da disponibilidade total à vontade de Deus. Maria é o modelo de cada vocação e inspiradora de toda a pastoral vocacional. Os jovens que estão na busca ou se interrogam sobre o seu futuro podem encontrar em Maria aquela que lhe ajuda a discernir o projeto de Deus sobre eles mesmos e a força para aderir a esse projeto. E penso em Loreto como um lugar privilegiado, onde os jovens podem vir em busca da própria vocação na Escola de Maria. Um polo espiritual a serviço da pastoral vocacional. Faço votos, portanto, que seja relançado o Centro João Paulo II a serviço da Igreja na Itália e em nível internacional, em continuidade com as indicações que nasceram do Sínodo. Um lugar onde os jovens e os seus educadores possam se sentir acolhidos, acompanhados e ajudados a discernir. Por isso, peço ainda fortemente aos freis capuchinhos um serviço de ampliar o horário de abertura da Basílica e da Santa Casa durante o fim da tarde e o início da noite. Durante la tarda serata, fim da tarde, início da noite, quando há grupos de jovens que vêm a rezar e discernir a sua vocação. O santuário da Casa de Loreto também é motivo da sua colocação geográfica no centro da península. Pode se tornar para a Igreja na Itália lugar de proposta para uma continuação dos encontros mundiais dos jovens e da família. É necessário, de fato,
que ao entusiasmo da preparação e celebração desses eventos corresponda depois à atualização pastoral, que dê corpo à riqueza dos conteúdos através de propostas de aprofundamento, de oração e de partilha. A casa de Maria é também a casa da família. Na delicada situação do mundo de hoje, a família, fundada sobre o matrimônio entre um homem e uma mulher, assume uma importância e uma missão essenciais. É necessário redescobrir o desígnio traçado por Deus para a família, para reafirmar a grandeza e a insolubilidade a serviço da vida e da sociedade. Na casa de Nazaré, Maria viveu a multiplicidade das relações familiares como filha, namorada, esposa e mãe. Por isso, cada família, nas suas diversas componentes, encontra aqui acolhida, inspiração a viver a própria identidade. A experiência doméstica da Virgem Santa indica que que família e jovens não podem ser dois setores paralelos da pastoral das nossas comunidades, mas devem caminhar estritamente unidas, porque muitas vezes os jovens sabem que uma família o que uma família deu a eles no período de crescimento. Essa perspectiva recompõe em unitariedade uma pastoral vocacional atenta a exprimir a face de Jesus nos seus múltiplos aspectos como sacerdote, como esposo, como pastor. A casa de Maria é também a casa dos enfermos. Aqui encontram acolhida aqueles que sofrem no corpo e no espírito. E a mãe traz a todos a misericórdia do Senhor de geração em geração. A doença fere a família e os enfermos devem ser acolhidos dentro da família. Por favor, não vamos cair na cultura do descarte, que é proposta por muitas colonizações ideológicas que hoje nos atacam. A casa e a família são o primeiro cuidado do enfermo ao amá-lo, apoiá-lo, encorajá-lo. Eis porque o santuário da Santa Casa é símbolo de toda a casa acolhedora e santuário dos enfermos. Convido todos esses, todos, em qualquer lugar do mundo, envio um pensamento afetuoso e digo a eles: vocês são o centro da obra de Cristo, porque compartilham e levam de maneira mais concreta atrás dele a cruz, carregam a cruz de todos os dias. O seu sofrimento pode se tornar uma colaboração decisiva para a realização do Reino de Deus. Queridos irmãos e irmãs, a vocês e a todos aqueles que estão ligados a esse santuário, Deus, através de Maria, confia uma missão nesse nosso tempo: levar o Evangelho da paz e da vida aos nossos contemporâneos, muitas vezes distraídos, tomados pelos interesses terrenos ou imersos em um clima de aridez espiritual. A necessidade de pessoas simples, sapientes, humildes, corajosas, pobres e generosas. Enfim, pessoas que, na Escola de Maria, acolham sem reservas o Evangelho na própria vida. Assim, através da santidade do povo de Deus,
deste lugar continuarão a se difundir na Itália, na Europa e no mundo, testemunhos de santidade em todos os estados de vida, para renovar a Igreja e animar a sociedade com o fermento do Reino de Deus. A Virgem Santa ajude todos, especialmente os jovens, a percorrer o caminho da paz e da fraternidade, fundada sobre a acolhida e o perdão, sobre o respeito do outro e sobre o amor, que é dom de si. A nossa Mãe, estrela luminosa de alegria e de serenidade, doe às famílias, santuários do amor, a bênção e a alegria da vida. Maria, fonte de toda consolação, leve ajuda e conforto a todos aqueles que estão em prova. Com estas intenções, agora vamos nos unir juntos na oração do Ângelus. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tui mulieribus, e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tui mulieribus, e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitris. Diciamo, commissionibus Christi. Grazie an Tua, Anquesumus Domine, mentibus nostris infunde, ut qui Angelo Annunciante, Christi Fili Tui, Incarnazione Coniovimus, per passione meius et crucem, a resurrezione gloria perducamo, preunde in Christum, Dominum Nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Requiem aeternam Domineis Domine, lux perpetua luce eteris, requiescant in pace. Amen. Dominum vobiscum. Et cum spirito tuo. Sit nomen Domini benedictum. Et sonum usque de saeculum. Benedictio Dei omnipotentis, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus, descenda sobre voi, maniat semper. Amen. Amen. Assim recebemos a bênção apostólica do Papa Francisco, rezando junto com ele. E com milhares de pessoas, o Ângelus, a oração mariana do Ângelus, diretamente do Santuário de Nossa Senhora de Loreto, Itália. Papa Francisco, que visita o Santuário de Loreto nesse 25 de março. Santo Padre, vindo à Santa Casa, cada um pode dizer, venho a casa minha, e aqui encontro uma mãe, Maria. Uma mãe é sempre feliz de acolher o filho que retorna a casa. E muitas vezes prepara um doce, porque está muito feliz em vê-lo. Santo Padre, damos esse presente ao Senhor, é um doce que é confeccionado pelos jovens albergueiros da Escola Albergueira de Loreto, em nome de todos os jovens. Esse é um doce ao Santo Padre, para recordar também dos jovens que temos uma escola albergueira em Loreto, muito famoso, muito importante. E esses jovens dão ao Santo Padre, como recordação, como presente, um doce feito por eles, em nome de todos os jovens presentes. Como dissemos, o Santo Padre, que se encontra
em Loreto, no Santuário da Santa Casa, lugar de peregrinação. Santuário construído ao redor da casa trazida da Terra Santa até Loreto, onde o arcanjo Gabriel anunciou à Virgem Maria a maternidade divina. Santo Padre, que saúda mais uma vez, inclusive o Senhor, nós passamos por cima das transenas. Santo Padre, que tropeça, mas é um momento vivido, como dissemos, na solenidade da anunciação do Senhor, a visita do Papa Francisco ao Santuário de Loreto, com a assinatura da exortação apostólica pós-sinodal do Sínodo sobre os Jovens, realizado em outubro do ano passado, no Vaticano. Santo Padre, recordamos, assinou dentro da Santa Casa, e agora esse texto, que será traduzido em várias línguas, o texto original é em espanhol, será enviado para a Igreja, para os jovens de todas as partes do mundo. Recordando as palavras do Santo Padre, a Santa Casa é a casa dos jovens, porque aqui a Virgem Maria, a jovem mulher cheia de graça, continua a falar às novas gerações, acompanhando cada um na busca de sua vocação. Por isso, disse o Santo Padre, quis assinar aqui a exortação apostólica, fruto do sínodo dedicado aos jovens, intitulada Christus Vivet, Cristo Vive. No evento da Anunciação, aparece a dinâmica da vocação e o Papa recordava expressa nos três momentos que marcaram o sínodo. O Papa joga o seu pensamento para os dias de intenso trabalho vivido no Vaticano com o sínodo dos bispos dedicado aos jovens. A escuta da palavra, primeira dinâmica, né? A escuta da palavra, que é o projeto de Deus, o discernimento e depois a decisão. O Papa fala da escuta que se manifesta nas próprias palavras do anjo a Maria: não temas, Maria, conceberás um filho e darás à luz e o chamarás Jesus. É sempre Deus quem toma a iniciativa de chamar a seguir. E o Santo Padre agora, com um pequeno papa móvel, o Santo Padre vai passar por entre os jovens, entre os fiéis, para abençoá-los. Recordando sempre, mais uma vez, a casa da família, dos jovens, da família, dos enfermos. Obrigado. Obrigado, Santo Padre. Nós esperamos o Senhor quando o Senhor quiser voltar. Esta é a sua família, a sua casa, Santo Padre. Santo Padre, neste momento, faz uma passagem por entre um papa móvel improvisado. Vai abençoar os fiéis presentes e vai deixar esse pátio onde se encontra o santuário, irá almoçar com os bispos, depois deixa o santuário e retorna ao Vaticano, chegando ao heliporto do Vaticano por volta das 15h45, hora local. Concluindo, então, essa sua breve visita ao Santuário Mariano de Loreto, onde, recordamos mais uma vez, assinou a exortação apostólica pós-sinodal do Sínodo dos Jovens, realizado em outubro, aqui no Vaticano. Com essas imagens da alegria dos jovens, dos fiéis e peregrinos, nós concluímos aqui de Loreto, saudando a vocês, desejando a vocês ainda uma boa quaresma, uma boa segunda-feira, um bom início de semana. Dos estúdios da Rádio Vaticano, Silvonei José. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Que o Santo Padre está per arrivare, vuole incontrare come un pellegrino tra i pellegrini ciascuno di voi. Cogliamo l'occasione per salutare e ringraziare tutti i volontari che hanno reso possibile questa accoglienza. Li vedete là sul loggiato, più di 300 anime, 300 giovani provenienti da tutte le Marche. Tutto questo non sarebbe stato possibile senza di voi, ragazzi.